Oi pessoal, tudo bem com vocês? Na receita de hoje eu vou estar trazendo para vocês um pastelzinho de forno. Espero que vocês gostem da receita. Então já deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber novos vídeos. Então vamos para os ingredientes. Aqui nós vamos precisar de 1/2 quilo de trigo, 200 gramas de margarina ou manteiga da sua preferência, uma gema. Aqui nós temos 150 ml de leite, temperatura ambiente, e uma colherzinha de chá de sal. E temos o recheio aqui, que já está pronto, recheio de frango. Já tem ele aqui no canal e eu vou estar deixando o link para vocês na descrição. Agora vamos preparar a massa. Coloca o ovo, sal. Margarina. O leite. Gente, eu não sei se eu falei com vocês, o trigo é com fermento, mas eu vou estar deixando tudo a receita certinho na descrição do vídeo. Colocando aqui aos poucos e vou mexendo. Coloca mais. E vamos mexendo, depois a gente vai sovar essa massa. E deixar descansar por 30 minutos. Agora já vou estar colocando ela aqui para poder. Eu vou mexer melhor. Dá uma amassada boa nela, uma sovada. Tem um pouquinho de trigo quente, vou colocar. Aí às vezes pode sobrar um pouquinho. Porque você vê que já tá uma consistência boa, porque isso depende da medida, na hora do tamanho da gema, né? Porque umas são maiores, outras menores. Então depende muito. Bom, agora que a minha massa já está bem sovadinha, já amassei bastante, eu vou estar colocando ela, ó, eu vou estar colocando ela aqui de volta, vou estar colocando ela aqui e vou cobrir ela, vou estar cobrindo ela e vou deixar descansar por 30 minutos. Aí eu volto aqui para mostrar como ficou pra gente estar formando os pastéis. Gente, voltei aqui para estar mostrando vocês como ficou a massa.
Ela já descansou por 30 minutos. Agora a gente vai estar abrindo o pastelzinho. Aqui pode fazer de duas maneiras. Pode ser feito ele abrir, se quiser, na mão, assim. Vocês podem estar fazendo assim. Ó. Pode ser feito assim. E pode abrir também a massa com rolinho. Aí, se quiser que ele fique mais bonitinho, corta, né? Eu improvisei um cortador aqui. Ó. Ficou bom. Aí, vocês podem estar abrindo assim. Ou pode abrir a massa grande também, com rolo. E cortar. Ó, pode abrir com rolo e cortar assim, ou abrir na mão assim também, cortar já antes, ó. Aqui tô com um recheiozinho delicioso aqui. Agora, eu vou continuar a abrir aqui, fazendo os pastelzinhos, e depois eu volto pra mostrar pra vocês eles todos depois de aberto, pra poder não ficar um vídeo muito comprido. Então, gente, voltei aqui pra mostrar pra vocês. Eu já adiantei, já terminei meus pastelzinhos, já passei o ovo em alguns. Vou terminar aqui com vocês. Vocês estão vendo, ó, passo a gema, na verdade, a gema só. A clara, não. Tá passando aqui. Aí, agora, depois eu vou terminar de passar os outros aqui. Agora, eu vou jogar um oréganozinho aqui, ó. Aí, isso fica a gosto. Se alguém gostar, coloque. Se não gostar, não tem problema. Pode deixar sem. Aí, salpica, assim, um pouquinho de orégano. Agora eu vou levar pra assar, vou terminar daqui, vou levar pra assar e depois eu mostro o resultado, como ficou. Depois eu volto com vocês. Voltei aqui pra mostrar pra vocês como foi o resultado do meu pastelzinho de forno, como ficou. Olha só o resultado, como está. Ficou bonito, né? Deixa eu ver se ficou bom mesmo. Experimentar um. Muito bom. Beleza. Faça nas suas casas. Experimente. Vocês vão gostar da receita.